Face à violação da liberdade de imprensa constatado, ato praticado pelo Tribunal Judicial da cidade de Quelimane, onde os profissionais de comunicação foram impedidos de fazerem a cobertura jornalística do caso Telma Taula, Misa Moçambique na Zambésia, na voz do seu presidente Zito do Rosário Osmani, condenou a atitude e disse que é intolerável este tipo de violação. Portanto, ao entrarem na sala, foram vítimas de diversas violações aos seus direitos e a liberdade de imprensa por parte do próprio tribunal, no caso da doutora Olinda Chomba. As violações consistiram numa ordem de retirada do operador de câmara. A juíza ordenou que o senhor Salvador Manaques saísse da sala de audiências sem apresentar qualquer justificativa plausível. Essa medida impediu a captação de imagens do julgamento, limitando o direito à informação. Também houve uma segunda ação, que foi o confisco de telemóveis. A juíza ordenou o confisco de telemóveis da jornalista Elsa da Costa e outros jornalistas presentes na sala, que impediu de registrar o andamento do julgamento. Esta atitude configura, ao nosso ver, uma violação do direito à liberdade de expressão e do direito à informação. Ficamos a saber que no mesmo dia Zepão, o tribunal proibiu aos jornalistas de tomarem notas nos seus blocos de anotações, restringindo ainda mais a capacidade de documentar o julgamento e informar o público. Ainda, Misa Moçambique submeteu denúncias ao Conselho Superior de Magistratura Judicial, à Associação Moçambicana de Juízes, Ordem dos Advogados de Moçambique, Conselho Superior de Magistratura do Ministério Público e ao Conselho Superior de Comunicação Social, apontando as seguintes exigências. Exigimos que seja instaurado um inquérito para apurar a responsabilidade da juíza, doutora Olinda Chomba, pelas violações descritas nesta carta. Solicitamos igualmente que sejam tomadas medidas para garantir que tais violações não se repitam no futuro e, principalmente, para que se defenda o pleno exercício da liberdade de imprensa e do direito à informação em todos os tribunais deste país. Não pode ser um tribunal, um espaço que se julga que é de defesa do interesse público, do interesse do Estado, que seja um tribunal a coartar as liberdades dos jornalistas. Esperamos, já assistimos a esse tipo de episódios, por exemplo, com instituições de caráter público, direções provinciais, etc. Mas um tribunal a tomar essa decisão, pensamos que é intolerável. De igual jeito, submeteu uma carta ao tribunal para que a presença dos jornalistas seja permitida na próxima segunda-feira, a segunda fase do julgamento. O fato é que houve violação da lei e é isso que nós estamos a pedir, a sua restituição. De tal forma que o Misa também já submeteu uma carta ao tribunal para que permita que os jornalistas se façam presentes na segunda-feira, na sala de audiências e possam fazer o seu trabalho.